Voltei com vocês com a parte 2, fazendo o pão 21h47 da noite. Já veio a colher ali, ó, tava suja, lavei ela, tá molhada. Credo. O pote quase caiu. Calma aí, eu vou abrir a manteiga, vou passar no pão e vou mostrar pra vocês. Voltei. Com a manteiga passada no pão, o pão passada na manteiga. Pão essa hora é coisa de tá mexendo? Não. Então, essa hora não é hora de comer pão. Agora a gente vai ter que desligar a câmera pra mexer com fogo. Mexer com fogo. Fogo é perigo. Acabei com o pão. Agora, curte pra parte 3.